Aí, ó, tá indo bom rapidão. Caraca, Aê, fechou. caralho, Os outros devem estar lá até agora. hostage. Meu, é o chalé! Você já jogou hostage antes? Ah. Duvido, cara, que você já jogou hostage. Vamos ver quem que eu serei. Quem que eu serei? Vou pegar Twitch. Você vai jogar de Punk, Twitch. velho. Oh, vai ser o Bop mesmo, né? Que vai vir. Ah, deve ser. Quem Falaram que é mais do pode Rio. chamar? Elite do Rio. Vai Ah, chamar a tem a rota? rota de São Paulo. Não, a rota é de moto. Vai chamar a Águia, tipo do Paraná? Grupo Águia? Tem o GAT, tem a Polícia Civil. Da Eco? A Polícia Florestal? Não é garagem. Biblioteca. Ih, os caras estão se matando já. Achou? Às vezes uns caras ficam AFK e eles matam. 10 seconds. 5 seconds. Acho que não é justamente dela. Hostage in sight. Onde é as câmeras aqui que eu nunca sei? A câmera aqui é à esquerda ali, ó. Tá vendo? Pô, tem um castor, protegeu tudo ali. É só abrir. Cuidado. Eu vou abrir mais uma. Eu sou assim. Olha lá, estamos juntos. Um, dois, três e. Ô, Gabriel, sai daí, velho. Eu que tava aqui, cara. Porra, Gabriel. Senhora, errei tudo, velho. Morreu? Me tiro das costas. Boa, já. Me tirou. Pegamos ele, mano. É, o último tá aqui deitadinho. Aonde? Eu posso entrar? Da minha janela? Ele vai te acertar aí. I have the hostage. Hostage secured. Initiate extraction. Well done. Você não morre pulando essa altura? Na vida real, sim. Ser irado. Caraca, vai ser um bandido, um Hulk e uma Valk. O grupo do Ah, sucesso. ufa, um Pulse. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Camera. Take some trauma plates.
new feet happen. The hostage location is contact. Get ready. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has eyes on the hostage. Cara, abriu os pixels aqui já, hein? New camera feed activated. Aí é perigo, hein? Camera feed up and running. Olha as câmeras. Não tem ninguém na garagem. Sala principal, ninguém. Cadê esse povo, velho? Estão vindo pelo bedroom hallway. Twitch drone. Aí dentro. Puta que pariu! Começou o tiro aqui, ó. Da onde? Estão jogando coisa de fumaça aqui já. Matei. Nossa, aqui não consegue matar. Explodindo tudo. Ah, eles se mataram sem querer. Peguei. Matei. Até através do pixel. Ih, Luca, eu tô sozinho aqui. Meu Deus, velho. Ah, entrou aqui. Pela outra porta, cara. One friendly operator. A Twitch entrou. Eu tava indo salvar o cara. Op 4, last operator standing. Fudeu. Hostage captured by Op 4. Ai, caralho. E agora? Nossa! Inacreditável! Inacreditável, copinho! Graças ao cara que spotou, velho. Não sei quem foi, mas... Não fui eu. É água de coco. Fortalece. Destruiu, hein? Destruiu, hein? Copinho destruiu. Cara, eu joguei de Blitz, cara. Foi muito legal. Fiz umas paradas. Ontem teve ranqueada? Não. O pessoal não entrou. Need to recover the hostage. Só pra ver, agora é pra trás. Ah, o cara levou tiro. 5 seconds to insertion. Hostage is down. Aí. Better injury. Hostage found. Op 4 revive the hostage. Dispensar melhor approach. Quebra que eu vou jogar um bagulho aí dentro.
Tem porta de castle aqui. Não tem armadilha embaixo. Tem ninguém deitado. Ela tá no corredor aí. Calma aí que eu tô entrando. Nossa! Ai, carai! Ah, por remain. Vamos comigo, esse barulho. Quer achar essa vagabunda? Ah, tá ali. Já era. Deixa eu entrar. Tô com 5 de vida, cara. Ah, tá no buraco! Ah, Didi! Payload. Pô, essa foi linda demais. Essa foi mesmo. Dá um share pra gente fazer, mandar um simultâneo pra eu ver a sua câmera também. A gente faz o upload. Não, eu não joguei bem essa, cara. Mas eu quero ver você. Não, essa não dá. Eu errei muita coisa. Coloca você para o Vic junto pra gente fazer um vídeo juntos. O nosso primeiro vídeo em conjunto. Salvar videoclipe, tá salvo aqui. É isso aí, galerinha do YouTube. Um abraço pra vocês. Até a próxima, meu. Não esqueça, se você curtiu o vídeo, clica aqui em curtir. Isso, e lá embaixo, ali perto, se inscreve no canal. E depois pega na minha